Queria pedir para você compartilhar com a gente, né? Se você puder pegar, fazer um mix da sua carreira toda. O que é que você leva da sua carreira, cara? O que é que você sente orgulho da sua carreira? Se você puder resumir aqui para esse garoto que está ouvindo a gente, né? Quais as principais coisas que você fala assim, cara, eu tenho orgulho pra caralho de ter feito isso. Essas foram as coisas que eu aprendi, né? O que é que você vai levar, ou já leva, né? Do seu tempo no exército, da sua carreira militar. Eu pensando assim, tem essa de que as pessoas perguntam, você faria tudo de novo? O que é que você mudaria, tal? Eu acho que não é por aí, né? Você tem a tua história, você vive a tua história, cada um vive a sua história e não tem essa de túnel do tempo, não. Mas todas as oportunidades que eu tive, eu corri atrás, eu aproveitei. Eu nunca me portei, eu nunca me entendia como um não profissional, como um temporário, até antes de eu estabilizar. Eu sempre me portei como profissional. Eu sou soldado, sim, eu vou ficar um ano aqui, vou embora, mas se a guerra chegar, o inimigo não quer saber se eu sou recruta, não. Se eu não sou profissional, não. Depois eu fui para as Forças Especiais, mesma coisa, não era estabilizado. Então eu sempre tive um comportamento de profissional. Inclusive eu gastava meu dinheiro comprando equipamento para mim. Digo, ah, porra, mal, para que gastar dinheiro com o exército? O exército é o cacete, eu gastando dinheiro comigo. Então postura é profissional, mentalidade de profissional. Se você tiver essa mentalidade na tua vida, de que a mentalidade do especial, de ser especial é isso, é você primar pela excelência o tempo todo. E aí a gente estava falando de estudar, né? Então, se você tem tempo para estudar, se você tem oportunidade para estudar, não estou falando nem que tem tempo, às vezes você nem tem tempo, mas se você hoje você tem saúde para estudar, vai estudar. Ah, vou perder noite de sono. Foda-se, vai estudar. Meu objetivo é entrar para a ESA. Meu objetivo é entrar para a AMAN. Então, porra, vai estudar, cai dentro. E quer ver um negócio legal, que dá uma moral do cacete? Faça de tal forma, faça aquilo que você acha que o outro não está fazendo naquela hora. Então, porra, eu estou de madrugada estudando. Só tô eu no mundo estudando essa hora, então eu já tenho uma vantagem. Isso te dá uma moral do cacete. Quando você for fazer a prova, por exemplo, tu se sente mais seguro. Te dá uma segurança, porque você, porra, você ganhou essa autoconfiança. Quando alguém levanta cedo para dar uma corrida bem cedinho, não vê ninguém na rua, explica como é que a pessoa fica. Ela se sente assim, super-homem. Isso aí você vai ganhando força com esse troço aí. Mesma coisa é estudar, pô. Ah, você tem tempo para estudar? Então, tranquilo, vai estudar. Agora é diferente com o cara que não tem tempo, mas ele arruma um tempo, ele vai sofrer e estudar. Esse cara, ele vai ganhar uma moral muito elevada, ele vai ganhar uma autoconfiança muito acima da média. Pode ter certeza disso. Você constrói isso dentro de você. Show. Você constrói uma mente blindada, né? É, Porque exatamente. Você se fortalece. muito jovem pensa que, por exemplo, ah, hoje eu mal consigo estudar 5 minutos, né? Hoje eu não consigo ser um cara determinado. Ah, mas quando eu for um comandos, eu vou ser um cara determinado. Eu nunca vou pedir desligamento, Zero. né? E tem até um vídeo que eu fiz no canal que eu falo isso, né? Porra, você pediria, se você tivesse no comandos hoje, eu falo pro pessoal, você pediria desligamento? Aí todo mundo responde: não, eu jamais pediria desligamento. Tá, mas por que que você não tá conseguindo estudar? Se é um negócio que, porra, ninguém tá batendo em você, você não tá molhado, você, né? Essa história de na hora sai, isso não existe. Não existe. Na hora sai, na hora morre, na hora se foge, na hora fracassa. Tem que construir, tem que moldar-se, tem que forjar.
E são nas pequenas coisas. Não tem o maluco lá, o oficial americano, que ele fala, comece arrumando sua cama. Uhum. Quer mudar o mundo? Comece arrumando sua cama. Aquilo ali, você joga para dentro de você um fortalecimento. Você, se, além de você se disciplinar, né, se autodisciplinar, você se fortalece. Uhum. E forja. Isso serve também para disciplina, né, Assombroso? Porque, por exemplo, tem muito cara que fala assim, ah, quando eu for cadete, quando eu for aluno da ESA, eu vou ser um cara padrão, disciplinado. Né? Mas aí você vai ver o cara fala com a mãe como se estivesse falando com a cadela. Né? Na rua, joga lixo no chão, não fala obrigado para ninguém, é um cara escroto com todo mundo, mas ele acha que quando ele for militar, vai vir uma fada madrinha e vai tocar nele e ele, puf, vai virar um cara perfeito. Não é zero, assim, não. Zero chance. No amor ou na dor. Se não aprender no amor, né? Ou seja, por si próprio, a ser disciplinado, vai aprender na dor. Uhum. Lá na frente vai aprender na dor. Na carreira militar, vai ser arregaçado. E poderá até perder, né, o emprego. Aqui fora, perde emprego mesmo. Uhum. Então, na hora, não sai. Não adianta. Tem que se condicionar.